Quem tá vendo aqui, ó? Foi de Manaus. Gente, chuvoso aqui, ó. Em Manaus. Minha mãe assistijando. Federal de Combate a esquema criminoso envolvendo mineração ilegal Tá chovendo muito. Tá chovendo aqui muito em Manaus. Será que vai dar tudo bem? Tenho certeza. É um dia chuvoso. inclusive uma delas foi Garcia Nascimento. Ele que é considerado pela Polícia Federal, a Polícia Federal que fez a política de defesa na manhã de hoje, é considerado como o maior contrabandista